para a cabina. Plano recebido, uso o menu para me avisar quando pronto. Volto para a cabina, trator a caminho. Ok, todas as portas e escotilhas estão fechadas, pronto para engatar. Acione o travão de estacionamento. Trator engatado e pino de derivação inserido. Libere o travão de estacionamento. Iniciando o pushback. Operação completa. Aciona o travão de estacionamento. Vamos engatar o trator. Aguarde um pouco. Trator desengatado e pino de derivação removido. Sinal da mão à esquerda. Até breve e tenha um bom voo. C200 100
50, 40, 30, 20, 10,